A você, amigo internauta, uma ótima tarde. A gente fala ao vivo aqui às margens da PE-90, onde aconteceu um acidente agora há pouco, por volta de 1 hora da tarde. Aconteceu este acidente onde, segundo informações, um homem vinha conduzindo um veículo CrossFox. Ele vinha sentido Toritama vertentes, momento em que um outro veículo fazendo ultrapassagem, um local indevido, como vocês veem aqui, a rodovia é faixa contínua, e ele tentou livrar para não acontecer a colisão frontal, perdeu o controle do automóvel, como vocês veem aí, a marca de frenagem na rodovia, ele perdeu o controle, seguiu aqui nessa direção e caiu dentro deste açude que fica aqui às margens da PE-90, aqui no perímetro pertencente à cidade das Vertentes. De acordo com informações, os ocupantes deste automóvel estão bem. Eles saíram e foram ser atendidos lá no Hospital Municipal Nossa Senhora de Fátima, lá na cidade de Toritama, mas eles saíram bem conscientes. Está aqui esta situação. E, né, no momento que nos deparamos com este acidente aqui na PE-90, aqui ao lado pertencente à cidade das Vertentes, que fica situada no agreste setentrional do estado de Pernambuco. Como vocês veem aí, a situação que ficou o veículo, caiu neste manancial, mas graças a Deus aí que... A gente retorna aqui ao vivo, aqui o sinal da internet é um pouco ruim, mas como eu estava falando anteriormente, aqui é um local de faixa contínua e um outro veículo, segundo informações, estava realizando uma ultrapassagem neste local. Vocês veem aí mais à frente a marca de frenagem na rodovia e ele terminou aí, o condutor deste móvel que vinha fazer a ultrapassagem em um local proibido, o condutor do veículo CrossFox de cor vermelha perdeu o controle e caiu aqui dentro deste açude. A gente ainda não sabe quantas pessoas vinha no interior deste veículo, mas a informação é que estão todos bem, eles estão recebendo atendimento, movimentação intensa, o pessoal aqui vai